Deixa o like aí, galera. Tamo junto, se inscreva no canal. Tamo junto. Acompanha o vídeo. E é nóis. Deixa o like aí, rapaziada, tamo junto, se inscreva no canal e é nóis, valeu! É necessário encontrar o refém. Apostos para o resgate. Achar e proteger refém. Liberado. Meu amigo, eu vou lhe fazer um puta buraco. Eu diria meu amigo, hora de... Bem encontrado. Beta um aliado.
sobrevivente. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Para manter o refém em segurança, fortifique a sala. Atitudes valem mais que palavras. Restam 15 segundos. Recarregar. Restam 5 segundos. Aliado resgate. Tempo esgotado.
Colocando carregadores. Escudo balístico a posto. Assumindo liderança. Um agente aliado restante. Segundos restantes. Inimigos neutralizados. Aliados venceram.